Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illallahu waliyyus salihin. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba'd, respeitados irmãos, estimadas irmãs, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Este takbir, estimados irmãos, que significa Allah é maior, Allah é maior, Allah é maior. Nada é maior do que Allah. Allah está acima de tudo e todos nós dependemos dele. Não há outra divindade além de Allah. Allah é maior, Allah é maior e todos os louvores pertencem a Allah. Este é o significado daquilo que estamos a fazer desde que estamos aqui. Allahu Akbar. Estimados irmãos, estamos aqui mais uma vez e mais um dia de festa. Festa que nos leva numa viagem através dos séculos para um tempo longínquo. E aí encontramos aquele grande homem, aquela grande figura, aquela grande personalidade, o pai do monoteísmo puro, Ibrahim alayhi salam. Aos seus 86 anos, aproximadamente, recebe a notícia, uma boa notícia, depois de uma súplica que ele fez a Allah subhanahu wa ta'ala, rogando-lhe um herdeiro. E o Qur'an al-Karim registra esta passagem e diz: Rabbi habli min as-salihin. Foram as palavras de Nabi Ibrahim. Oh meu Senhor, habli, a palavra habli vem do riba. A palavra árabe, riba, que significa presente. Nabi Ibrahim alayhi salam pediu a Allah um presente. Ó meu Senhor, presenteia-me. Com quem se contará entre os virtuosos? Habli min as-salihin. Qual foi a resposta? Allah subhanahu wa ta'ala diz: فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ. E nós anunciamos-lhe um filho, um rapaz, Halim. O que é que significa a palavra Halim? Estimados irmãos, os nossos estimados álimos explicam-nos que a palavra Halim é uma palavra que alberga todo significado positivo. Um filho prudente, um filho dócil, acima de tudo, um filho bem educado. Ele pediu um filho que fosse virtuoso e Allah anunciou-lhe um filho dócil, um filho educado. Reparem neste duá, estimados irmãos, e aqui nós aprendemos
Nabi Ibrahim não pediu um filho, não disse, oh Allah, dá-me como presente um filho bonito, um filho charmoso, um filho inteligente, um filho, seja lá o que for. Pediu apenas um filho virtuoso. E a resposta, o maior presente que ele recebeu de Allah foi um filho bem educado, para dizer que um filho com boa educação é um presente do divino para nós. Seja ele quem for, ele até pode ser o melhor aluno na escola, até vir no quadro de honra, mas quando não tem boa educação, perante Allah é a pior criatura. A educação deste filho vai se refletir quando ele atinge os 14 anos. Quando seu pai diz: "Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam anni azbahuk fanzur madha tara." Ó filho meu, eu vi em sonho. Reparem, estimados irmãos, que Ibrahim alayhi salam aqui diz: "Inni ara fil manam." Usou o verbo ver no modo presente, porque ele ainda mesmo depois de acordar, estava a viver o impacto do sonho. Foi apenas um sonho. Inni ara fil manam, eu vejo em sonho, a sacrificar-te. O sacrifício aqui significa degolar o filho, para agradar Allah. Se não fosse Ismael, se não fosse um filho bem educado, qual seria a reação dele perante este sonho do pai? A primeira coisa que ele iria pensar, iria chamar um psicólogo para conversar com o pai. E depois dali, levava-lhe naquela camisa de força e levava-o logo para o infulene. Senão, meu pai não está bom. Ele precisa de ajuda. Está a delirar. Mas o filho bem educado conhecia perfeitamente o pai. Razão pela qual ele logo percebeu que isto não é do meu pai. Só pode ser uma ordem divina. Não é por acaso que o filho logo entrega-se e diz: "Ya abati fa'al ma tu'mar." Ó meu pai, faça o que te é ordenado. Estimados irmãos, se um de vós hoje chega a casa, apanha o filho pendurado na cadeira, não fez salat, e diz assim: "Filho, vai fazer salat." E ele sabe que quem manda fazer salat não é o pai, é Allah. Acham que o filho vai dizer: "Pai, vou cumprir aquilo que nos foi ordenado"? Não. Vai dizer: "Pai, o senhor está a me dizer isso. Tem que perceber que este já não é seu tempo. O senhor está a viver de bônus. Os tempos mudaram. Por que que não me deixa em paz?" Este não é filho bem educado. Não é como Ismael. Estimados irmãos, eu não vou alongar muito nesta passagem porque anualmente ouvimos. Só queria sublinhar esta parte. فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ. E nós anunciamos-lhe um filho dócil, bem comportado. Os nossos filhos são assim? São doces? Estimados irmãos, é triste ver que maior parte dos nossos filhos hoje são espinhosas. Muito longe de serem filhos doces. Pelo comportamento que nós estamos a ver todos os dias. Uma outra coisa que queria aqui sublinhar também na história de Nabi Ibrahim é o simbolismo do sacrifício. Ibrahim alayhi salam, segundo reza a história, quando teve este sonho, levou seu filho e preparou-se para ir sacrificar. No caminho, o Shaitan aparece-lhe: "Ya Ibrahim, só tiveste um sonho. Foi apenas um sonho. Vai sacrificar a criança?" Então Ibrahim levou 7 pedrinhas e arremessou contra o Shaitan. Ele fugiu. O Shaitan depois veio ter com o filho. "Veja, seu pai não está bom. Como é que ele vai te sacrificar por causa de um sonho?"
O filho também apanhou 7 pedrinhas, arremessou o Shaitan, fugiu. Foi ter com Hajar, a mãe de Nabi Ismail. Fez a mesma coisa e a reação dela foi igual à reação do marido e do filho. É isto que a história reza. Daí o ritual de apedrejamento ao Shaitan para os peregrinos que estão em Meca. Qual é o simbolismo que há aqui, estimados irmãos? Primeiro, houve uma concordância entre Ibrahim, o seu filho Ismael e a sua mulher Hajar. O ensinamento aqui, estimados irmãos, é que em qualquer família, quando não há concordância, quando não há união no seio familiar, todos os princípios que nós tentamos incutir nos nossos filhos perdem-se no ar. É isso que nós devemos aprender. O marido dá uma educação. A esposa dá outra educação. O marido proíbe, a mulher permite. Que tipo de filhos vamos ter? Uma salada russa. E normalmente o filho sempre vai se inclinar para aquele que não lhe diz não. O outro que diz não será sempre um monstro. Portanto, Nabi Ibrahim, nesta passagem, nos ensina como é que se deve estruturar um lar. O outro aspecto, que é o último, é o simbolismo do sacrifício. Estimados irmãos, nós somos uma nação portadora de uma mensagem. Primeiro, nós temos que crer na nossa própria mensagem, crer nos nossos próprios princípios. E estes princípios, para sua consolidação, precisam de todo o nosso sacrifício. Estamos prontos para sacrificarmos tudo o que temos em prol deste din, em prol dos princípios nos quais nós acreditamos? Quando o muçulmano é o primeiro a violar os seus princípios islâmicos, o que é que se espera dos outros? Quando o muçulmano é o primeiro a dar uma imagem negativa da sua religião, contribui para manchar a sua própria religião. Quando uma mulher muçulmana destapada olha para outra mulher muçulmana bem vestida e diz: vejam, lá está em ninja vir. O que é que acham que os outros vão pensar? Vão dizer a esta destapada de que, olha, tu estás bem? Não, é uma vergonha. Portanto, estimados irmãos, o tempo não nos espera. Nós tínhamos combinado realmente para terminarmos 8h30 e já são agora 8h30, mas sobre estes assuntos, insha'Allah ta'ala, haverão outras ocasiões para desenvolvermos. Que Allah subhanahu wa ta'ala aceite o nosso sacrifício, aceite o Eid que fizemos, que Allah nos mantenha unidos. Allahumma innaka ta'lamu annana fuqara فأغننا بالفقر إليك ولا تفقرنا بالاستغناء عنك يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك وأنت خير مسؤول أن تجمع شملنا وتجمعنا وتجمع على الحق كلمتنا يا رب العالمين تقبل الله منا ومنكم تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وكل عام وأنتم بخير أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.